Desatolar o esteira. Bem, aqui tinha uma placa BR-319 KM-319. Era, todo mundo parava pra tirar foto. Tirava foto, né? Os caras não tiveram a capacidade de fazer um, eu sei, tipo, uma estrutura boa pra, pra tirar, pra a placa, né, não cair. É. A placa caiu. Ó, o caminhão pegou fogo aqui, ó. Ele empolgou tudo. Tá recente, não tá muito. É recente quando eu passei disso aí. Pessoal, passando aqui pelo Igarapé, Minas Gerais, 16 horas e 41 minutos. Estamos aí a 326 quilômetros de Humaitá. Trecho que muito liso, a carreta tentou subir aqui, não deu conta não. O cara já pediu pra parar ali. Que socorro. Tem como dar carona aí? Tá ali no restaurante ali do Raimundo? Tá lotado aí, irmão. Tá lotado? Tá lotado aí, ó. Ah, então tá beleza. Já tá chegando aí. Ali, ó. Encostou aí. Ah, não tu sobe, não. Não tem máquina vindo não, né? Tem ninguém. Não tem nenhuma. Eu só vi elas passando pra lá, ó. Só passou. De lá pra cá não vem ninguém. Eu acho que só amanhã eles vão aparecer por aqui. Então, beleza. Eu se continuar chovendo, né? Ir pra lá tomar um banho. Mas tu foi nesse outro restaurante aqui em cima? Aqui não tem ninguém aí, não. Tem não? Não. Eu tava indo lá, eu vi o carro e eu voltei, né, na verdade. Cara, só você abrir a capota e tem ali em cima. Acho que tem que correr muito, tá perto, né? Uns 8 km. Se tá der, perto. Se der é 8 km daqui lá. Né? Deixa eu ver aqui esse tampinho aqui atrás. Esse cara desse casinho achou que ele ia conseguir passar aqui do meu lado, será? Não adianta nem o cara for sair, né, cara? Parei ali, pessoal. Dei uma carona pro motorista da carreta até o restaurante do Raimundo. Tá um pouco mais aqui na frente. Ali não tem como ele mexer com o caminhão. Eu subi ele na carroceria e vamos ajudar ele. Aqui dentro da cabina tá carregado, mas dá pra levar ele ali até no restaurante, tá aqui perto. Assim mesmo, pessoal. A estrada é um ajudando o outro. E é isso aí, pessoal, saindo aqui do restaurante do Raimundo, aqui no Rio Novo. Muita chuva, a gente deixou o cara da... Ah, vou ter que parar aqui pra gravar pra vocês. Aqui eu tenho que gravar. Deixa eu atravessar ali e vou gravar pra vocês. O rio tá cheio, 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 cheio. Vou fazer uma foto no teu. Muito bonito, né, cara? Se quiser pegar um limão galego, aqui também tem, ó.
seco. Que eu tive de parar pra filmar pra vocês. Aqui é o Rio Novo. Na vinda eu não consegui gravar, tava chovendo. Olha como é que esse rio tá cheio. Cheio, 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 cheio. Quase na altura da ponte. Mandar abraço aí, um abraço aí pro Gil Santana. O cara que adora quando eu gravo os vídeos aí do rio. Então isso aqui é pra você, meu amigo Gil Santana. Esse aqui é o Rio Novo. Belíssimo Rio Novo. Se vocês escutarem outras vozes aí na gravação, é desses dois perturbados aqui, ó. Lá de São Paulo de Olivença. Estão aí comigo nessa empreitada até Porto Velho. Mas é isso aí. Esse aí é o Rio Novo. Promessa é dívida. Rio Novo. Aqui próximo ao restaurante do Raimundo. Pessoal, agora 17 horas e 36 minutos. Estamos aqui a transitando 50, 60 por hora, não consegue fazer a viagem render. Estamos a 295 quilômetros da cidade de Humaitá. Já percorremos 361 quilômetros. De Manaus até aqui. O tempo ainda tá chuviscando bastante. Estrada bem molhada. Não tem muito o que fazer. Daqui a pouco vai cair a noite. Nós ainda estamos longe. Passando pelo KM392. Lembrando mais uma vez que hoje é quarta-feira, dia 27 de março de 2024. Essa é uma viagem que começou às 7h30 da manhã. No porto da Ceasa, em Manaus. O destino final é a cidade de Humaitá. Na pista. Mais um trecho aí que vai estar complicado. Só a meleca, pessoal.
Liso, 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 liso. As máquinas passaram aqui rapando, choveu. Tem que ter muito cuidado quem tem o carro baixo, onde tem esses camaleões aqui. Pegar por baixo, arrebenta tudo o cárter. 17 horas e 45 minutos. Passando agora pelo KM-398. Aqui, para quem acompanhou o último vídeo, foi aquele local que eu fiz a limpeza dos pneus ali, mostrei para vocês. Isso tudo é fibra ótica. Tudo é fibra ótica. Olha aí, olha aí, pessoal. BR-319 alagada. Trecho aqui, água passando por cima. Vamos dar uma lavada aqui, na bruta aqui, ó. Aqui, ó. Alagada. A BR aqui, passando aqui. Justamente uma parte toda alagada da BR. Tá mostrando a dificuldade do percurso. Porém, desafiador. BR alagador. Pesou, menino. E olha aí, pessoal. Travessei aqui toda essa área. As margens da rodovia alagada. Olha a força da água aqui. Correnteza bem forte nessa parte aqui. Eu entrei em segunda. Caminhonete pesou. Engatei rapidamente a primeira. Bem forte aqui. Bastante correnteza. Chegando ali, pessoal, outro trecho alagado. E esse é grande, hein? Esse é grande. BR-319, quilômetro 408. Tá lá.
nosso... É, pessoal, chuva. Chuva já gerou um resultado aqui. Outra parte já foi muito obrigado. 18 horas e 9 minutos. Estamos a 277 quilômetros de Humaitá. Noite vem caindo aí. Encontramos um outro companheiro no Hilux que está vindo de Manaus para Humaitá também. A Hilux que vocês acompanharam na imagem lá atravessando a área alagada é o Everton lá de Humaitá. Aproximando ali, pessoal, outro trecho está alagado. Tira a foto da placa do KM, vou te ver que me passa. KM 410. Chegando ali, pessoal, outro trecho que tá alagado. Dezoito horas e 14 minutos. Hoje tá daquele jeito. Muita chuva. Estrada começou a ficar alagada. As dificuldades vão caindo, vai chegando a noite. Mas faz parte da aventura. Ali, pessoal, Dezoito horas e 24 minutos. Estamos a 262 quilômetros de Humaitá. De alagamento aqui na BR-319. E a tendência é só ir piorando se continuar chovendo aqui na região.